Sonic. Finalmente encontrou sua família. Tenta me acompanhar. Eu sei que nem sempre foi fácil. Mas você se manteve o mesmo aqui. É. No meu pulmão. Ou no seu coração. Tivemos uma violação de segurança de alto nível. E precisamos da ajuda imediata da equipe Sonic. O projeto Shadow vai além de tudo que nós já enfrentamos. A história do Shadow começou como a sua, Sonic. Mas onde encontrou família e amigos? O Shadow só encontrou perda e dor. Tudo bem. Temos um alien maluco à solta. Como a gente acha aí? Começa com a bola de fogo gigante? Adorei a ideia. Começa com a bola de fogo gigante. Ele impressiona mais do que o ouriço que eu enfrentei no passado. Cara, eu tô do seu lado, né? Que grupinho colorido. A gente não quer lutar. Na verdade, Sonic, eu ia gostar de uma lutinha. Não! Minha vez. Não dá pra gente sentar e conversar? Ele é poderoso demais. Sonic! Não acredito que eu tô falando isso, mas a gente precisa de você sabe quem. Isso é uma péssima ideia. E quando é que isso me impediu? Doutor. O quê? Temos visitas. Deprimente, Robotnik. Até pra você. Precisamos da sua ajuda. Com uma condição. Bora fazer isso! Eu não posso dominar o mundo! Talvez eu ajude a salvá-lo! Precisa de um ajuste. Mas, senhor, eu não tenho o tecido adequado. Já encontrei. Quando acabarmos, não vai sobrar nada. Vou sem trapacear! O que você fez? O que eu devia fazer? Bem-vindo ao lar, meu garoto. Não é possível, não é? Não pode ser. Não pode? Eu tô. Tá mesmo? Vovozinho. Em carne e bigode.